Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, como eu estava explicando no outro vídeo, eu vou mostrar para vocês um pouquinho agora a feira de velharia. Na verdade, nas plaquinhas está escrito exposição de velharia, mas é uma feira, porque você pode comprar, você pode negociar, você pode pechinchar. E tem desde coisas para decoração até utilidades do lar. Vale muito a pena conferir. E o outro vídeo estava ficando muito comprido, então por isso eu resolvi fazer a parte 2. Bora lá conferir comigo? Thank you.
claro que as crianças não poderiam ficar de fora, né, gente? Pensando em tudo, colocaram aqui esse inflável para as crianças ficarem aqui se divertindo. Enquanto os pais ficam lá olhando as coisas da exposição, eles aproveitam para se divertir. E agora, para encerrar com chave de ouro, nada melhor do que uma meia de leite e um pastelzinho de nata. Bye, bye, gente!